Fica aí ligado, acompanhando detalhe por detalhe. Olha o Cláudio aí. Mauro Galvão na marcação. Cláudio levou. Tuta pede. Cláudio tenta outro drible. Cruzou pro Tuta. Bateu. Vitória, Leandro botou na frente, toque para o meio, se atrapalha a defesa do Vasco, olha a chance do gol, gol! É Vitória! Tuta número 9! Aos 13 minutos do...